Ah, ele é bem veloz. Terei que usar toda a minha velocidade para derrotá-lo. Escute, Gohan. Você tinha que odiar o seu pai porque ele o obrigou a lutar. E por isso você vai morrer agora! Vamos! Vamos! Fique nervoso! Vamos! Vamos! Fica nervoso! Quero ver você mostrar seu verdadeiro poder! Agora, Gohan, vai ter que mostrar o seu verdadeiro poder. Vamos, Gohan. Fique nervoso se não quiser morrer assim. É melhor ficar nervoso logo. Canada! Se vai ficar nervoso, é melhor usar todas as suas forças. Número 16! Confesso que sinto uma grande pena dentro de mim, número 16. Embora eu duvido que você morresse numa simples explosão, seria muito infantil. Ah!
Gohan, vê se você me escuta. Não é pecado lutar pela justiça. Ao contrário, é uma boa ação. Pense, existem inimigos que não são convencidos com palavras. Você só tem que soltar a fúria que está dentro do seu espírito. Eu sei como você se sente. Não precisa mais suportar isso, Gohan. Esse foi um bom conselho. Mas fique sabendo que eu mesmo cuido do assunto ao meu modo. Gohan, proteja os seres vivos e as plantas deste mundo que eu tanto amei. Conto com você. Não precisava se intrometer. Você sempre foi um inútil. Finalmente mostrou seu verdadeiro poder. Isso vai ficar mais divertido agora. Oh. O quê? Não pode ser! Como me tirou as sementes dos deuses? Ah. Devolva agora! Estou vendo. Então esse é o poder da sua raiva. Era o que eu queria. Agora vai me mostrar seu verdadeiro poder. Yeah!
perdoar uns insetos como vocês. Está querendo se mostrar. Zombando de mim. Toma! Ganhei! Maldito! Menino miserável! Hmm.
pode ser. Não é possível. Não sabe que meus poderes são perfeitos e ilimitados? Sou invencível! E agora o que vai fazer, hein? Não vou fazer nada. Miserável! Toma isto! Não pode ser verdade! Não vou permitir... acha desse Kamehameha feito com o máximo dos meus poderes?
Não pode ser. Maldição. Maldição. Maldição! Continua assim, Gohan. Gohan, dá logo o golpe final. O que foi? Vem lutar! Nunca vai me derrotar! Nunca! A aparência de céu está mudando de novo! Agora ele está inflando como se fosse um balão! Adeus, amigo. Ah!
Você lutou muito bem, Gohan. Parabéns. Mas... papai! Por favor, filho, diz pra sua mãe me perdoar. Eu sempre fiz as coisas do meu jeito, sem ligar pra ela. Se cuida, meu filho. Me desculpe, Sr. Kaiô, mas eu não tinha outro lugar para ir. Não é assim que vai resolver as coisas! O príncipe do planeta Vegeta é um verme! Desapareça, Vegeta! Realmente, o menino é fora do normal. Não vou perdoar o que vocês me fizeram passar. Se desistir, não estará mostrando seus poderes de Saiyajin. Papai! Cadê você? Não se preocupe, você vai vencer. Tem que confiar nos seus próprios poderes, Gohan. Você é o homem mais forte do universo. Está me ouvindo? Tudo bem, como quiser. E obrigado, papai. Vou fazer todo o possível para derrotar ele. Certo, pai? Ah, meu...
Ora, finalmente decidiu me atacar. Morre, maldito! Usando o máximo do seu poder, ainda falta muito! Eu sinto muito, mas é o meu limite. Eu acho que eu não mudei nada. Continuo sendo um chorão, um menino fraco e mimado. Vai ser difícil mudar minha personalidade. Está errado, Gohan. Você pode não ter percebido, mas me ajudou em muitas coisas. Se você resolver aumentar os seus poderes, eu tenho certeza que vai derrotar o céu. Você está falando muita bobagem. Está com tanto medo que já começou a rezar. Vamos, Gohan. Você consegue! Seu idiota, ainda não percebeu que eu me tornei um ser mais poderoso ainda? Acha que pode me derrotar com esse poder de nível tão baixo? Não pode ser! Ah!